secas. Deviam ser declaradas da família dos aeroportos, porque são lugares de partir e de chegar. Os livros são parentes diretos dos aviões, dos tapetes voadores ou dos pássaros. Os livros são da família das nuvens. Como elas, sabem tornar-se invisíveis enquanto pairam. Como se entrassem dentro do próprio ar, a ver que existe para depois do que não se vê. Leitor, entra com o livro para depois do que não se vê. O leitor muda para o outro lado do mundo. Ou para outro mundo. Do avesso da realidade até ao avesso do tempo. Fora de tudo! Fora da biblioteca! As bibliotecas. Não se importam que os leitores sintam fora das bibliotecas. Os livros são também toupeiras ou minhocas, troncos caídos, maduros e uma longevidade inteira. Os livros escutam e falam ininterruptamente. São estações do ano todo, desde o princípio do mundo e já do fim do mundo. Os livros esticam e tapam furos na cabeça. Eles sabem chorar e fazer escuro. Casam filhos. Tarde voltam ao início, a serem crianças. Os livros têm crianças ao dependuro e giram como carroceiros para as ouvir rir e para as fazer brincar. Os livros têm olhos para todo lado e bisbilhotam o cima e o baixo, a esquerda e a direita de cada coisa ou coisa nenhuma. Nem pestanejam de tanta curiosidade. Podemos pensar que abrir e fechar um livro é obrigá-lo a pestanejar. Mas dentro de um livro nunca se baixa. Os livros querem sempre ver e estão sempre a contar. As bibliotecas só aparentemente são casas sossegadas. O sossego das bibliotecas é a ingenuidade dos ignorantes e dos incautos. Porque elas são como festas ou batalhas contínuas e soam como canções ou trombetas a cada instante. E há invariavelmente quem discuta com fervor o futuro, quem exige o futuro e seja destemido, merecedor da nossa confiança e da nossa fé. Adianta pouco manter os livros de capas fechadas. Eles têm uma memória absoluta. Vão saber esperar até que alguém os abra. Até que alguém se encoraje, desfaime, amadureça, reclame o direito de seguir maior viagem. E vão oferecer tudo, uma e outra vez, generosos e abundantes. Os livros oferecem o que são, o que sabem, uma e outra vez, sem se esgotarem, sem se aborrecerem de encontrar infinitamente pessoas novas. Os livros gostam de pessoas que nunca pegaram neles, porque têm surpresas para elas e divertem-se com isso. Os livros divertem-se muito. As pessoas que se tornam leitoras ficam logo mais espertas. Até andam 3 centímetros mais altas, que é um efeito e um orgulho saudável de estarem a fazer a coisa certa. Ler livros é uma coisa muito certa. As pessoas percebem isso imediatamente. E os livros não têm vertigens. Eles gostam de pessoas baixas. E gostam de pessoas que ficam mais altas. Depois da leitura de muitos livros, pode ficar-se com uma inteligência admirável e a cabeça acende, como se tivéssemos uma lâmpada dentro. É muito engraçado. Às vezes, os leitores são tão obstinados com a leitura que nem se lembram de usar candeeiros de verdade. Tentam ler só com a própria luz dos olhos. Colocam o livro perto do nariz, como se estivesse a cheirar. Os leitores mesmo inteligentes aprendem a ler tudo, até aquilo que não é um livro. Leem claramente o humor dos outros, a ansiedade. Conseguem ler as tempestades e o silêncio, mesmo que seja um silêncio muito baixinho. Alguns leitores um dia podem aprender a escrever.
palavras com palavras por fruto, como as árvores que dão maçãs ou laranjas. Pessoas que dão palavras! Já vi gente a sair de dentro dos livros. Gente atarefada, até como mudar o mundo. Saem das histórias e vestem-se à pressa com roupas diversas. E vão porta fora a explicar descobertas importantes. Muita gente que vive dentro dos livros tem assuntos importantes para tratar. Precisamos de estar sempre atentos. Às vezes, compete-nos dar apoio. Alguns livros obrigam-nos a pôr mãos ao trabalho, mas sem medo. O trabalho que temos pela Escola dos Livros é um modo de ficarmos felizes. Todos os livros são infinitos. Começam no texto, estendem-se pela imaginação. Por isso é que os textos são mais do que gigantescos. São absurdos, de um tamanho que nem dá para calcular. Mesmo os contos de pequenos não têm nada. Se soubermos entender, crescemos também, até nos tornarmos monumentais pessoas.